E aí, meus amigos, sextou com essa linda planta, que Deus abençoe. Viva a natureza, viva o verde e viva Deus, que sextou essa maravilha para a vida abençoar e perfeito. Feliz sexta-feira e um feliz final de semana para todos os meus seguidores e para os que não me seguem também. Tchau, tchau. Viva a natureza, viva o verde e viva Deus. Aqui ainda está fechado, vai ficar assim. Feliz dia. Tchau, tchau.